Conseguimos, gurizada. Vamos ficar aqui, né? Nós aí. Vamos ver aqui. Dá pra ver alguma coisa? Ó. Ih, cara. Dá pra ver a Bahia, não sei das quantas ali, mano. Nossa senhora. E o evento acho que é pra trás ali, do outro lado. Lá de lá. Então vamos, né? Ih, papai. Cheguemos no baile mesmo. Olha a estrutura disso aqui, mano. Um negocinho pra pitar o careta, sentar. Tomar uma cervejinha, musiquinha rolando, vidrinho, pra você pra negro não pular lá embaixo. Ó, ó, tem um heliporto ali, cara. E essa vista aí, vocês estão vendo. Tá boa? Barzinho. Vamos ver o que tem pra cá. Piscininha. O cara tomar aquela ducha. Deve estar gelada pra caramba. Vamos dar uma olhadinha aqui. Ah, nada, até boa a água. Temperatura boa. E essa vista gigantesca aqui, cara. Essa região do rio aqui. Lagoão ali. As montanhas lá no fundo. É lá que é o evento. E os danilos dá pra ir a pé. É meio longe esse negócio, hein? É lá? Ou lá é o Rock in Rio? Ou é aqui? Eu fiquei na dúvida. Vamos ver ali. Devidamente iniciados os trabalhos aqui, meu filho. Sabe aonde? No festival Moto Brasil Tocantins. Olha a turma aí, ó. HD Badaway, Ronaldinho Rock, Kiko, Rising Road. Todo mundo aí na área, meu. É, são dois conteúdos agora. Um Instagram e outro YouTube. O cara tem que estar com uma câmera e um celular na mão. Mas é multiplataforma. É foda. Estamos trabalhando demais já. Tá foda. Eu tô falando aqui o seguinte: são dois conteúdos que tem que fazer. Um com o celular, outro com a câmera. Então com o Instagram. Nós estamos no a poucos metros do Festival Moto Brasil, que promete. Inclusive, você está assistindo esse vídeo ao vivo na live de segunda noite. Nós já passamos o final de semana, provavelmente estamos de ressaca aí fazendo a live para você. É. Mas agora não. Agora nós estamos de ressaca e feliz, porque esse festival vai ser um sucesso. E esse é o início, tá? Daqui a pouco vamos lá para dentro e vai ter conteúdo para caralho. Aí, por falar ainda mais sucesso, que o André, sabe que é o André? O André. É meu editor. Sim, ele é André fofo. Varela. Ó, eu vou mandar uns material meu aí pra ele dar um. E mora em Floripa, vamos visitar ele. Isso aí. E outra parada, falando que a gente tá na live de segunda, que sucesso essa live de segunda, sucesso, né? Sucesso. É um estouro. É a melhor live de moto tendo. Graças a você que assiste e fica aí aturando a gente, é fazendo isso aí. Umas perguntas loucas. É isso aí. Tamo junto. É isso aí. Aqui, ó, não sou só eu aqui, ó. O Rise on the Road, meu brother, que fez o tacão sozinho, esse cara aqui. Isso aqui é galo, tá? É por conta não dele. Não fez excursão, não. Fez por sozinho. Conta deles aqui, ó. Vidro não pode. Tá, beleza, vou ficar aqui. Aqui pode. Não pode ir pra ali que senão prejudica o meu amigo ali. Tá frio no Rio de Janeiro, né? Fala a verdade. Hoje abriu um sol, pelo menos. Não, mas tá. Tava feio. Tá geladinho isso aqui, não tá? A pôr pra realidade do Rio, que é calorão 40 graus. Tá no inverno. No inverno. Olha ele aí. O Mogo já tava com a câmera ligada. Já vem. E aí, meu velho? Fizeram rolezão. Vou passar na... Raulzito. E eu tô doido pra ir no Raulzito, tem tempo que eu não vou. Era só fazer uma reta, mas a gente fez uma puta S. Ah, mas é legal, mano. Eles entraram antes ali, fizeram por dentro, pra sair de fora. Redonda. É. Aí dormiram lá ontem. É? Dormiram lá ontem. Em Simão Pereira. Em Simão Pereira mesmo. É. Do lado, 700 metros do Raulzito. É melhor, né? É. Ah, toma. Olha aqui, ó. Quem que eu achei aqui, ó. Hello, how are you? How are you doing? I'm in the Miami from Brazil. This. All right. Miami, only Brazil. The Brazilian Miami. Only Brazilians living there. Right? Yeah. No American. No English, only Portuguese. You tá de brinquedo aí de mim? É só assim mesmo pra gente encontrar, cara. Disputa aqui, ó. Só quando tem evento, os caras convidam a gente, né? E dá aquela gradinha pra gente vir. A gente acaba vindo, né, cara? E a gente tá tudo feliz aí. E eu vim de Belém e vou te falar, eu tô sentindo frio, cara. Tá frio aqui? Tô sentindo frio. Tá friozinho, velho. Tá friozinho até aqui. Ah, não pode nem fumar no YouTube. Não pode. Aí, ó. Pera aí. Isso aqui, você tem? Tem também. Isso aí tem, direto. Rolê hoje, meu filho, é de... Como é que fala o negócio? De a pé, fazendo motovlog. Cabelo com a Badaway ali, ó. O bom é que não precisa nem de microfone. O negócio funciona do jeito que for. Vamos entrar aqui, andar até ali, levando as roupas de frio. E assim começa, meu filho, nosso vídeo aqui do canal de Festival Moto Brasil, garagem digital, Rio de Janeiro, no inverno do Rio, que deve estar uns 20 graus. Tá ótimo. Tamo junto, meu filho. É só passar ali por trás, né? É.
Ali, tem uma portinha ali e vambora. Porra, o chão já me deu preguiça. Não, não é isso tudo não. Até a entrada nossa? É. Bom que não precisa nem roupa de frio. Só vai. Motovlog a pé. Festival Moto Brasil 2024. Estamos chegando aí no baile. Rally de um lado com 3 motos e Yamaha do outro com 12. As motinhas cada vez mais caras do Brasil. Triumph, Royal Enfield, companhia limitada. Vamos pra frente. Palcão lá fora. Palcão lá fora. Ali vai ser massa, hein, velho. Palcão vai ser o top da balada, hein. CF Moto, que de moto mesmo não tem nada, só triciclo. É uma pena. Tem aquelas, né, motinhas com os caras dele. Não, é uma pena. Você era moto com o anão boladão ali, vai ser o. O anão boladão. O anão boladão. CF Moto aí, patrocina o anão boladão. Eu trouxe a moto pro bicho. Aí, ó. Ó. Aí, ó. Motinha elétrica. Motinha elétrica. De dia o cara faz trilha de moto, de noite em enceradeira pra será, lavar as coisas. Tá difícil. A BMW ali com as custas. A pergunta é, cadê as motos da CF Motos que a gente vê vendendo na Argentina? Não tem, não que tem, são não vem, motos não vem. Bem interessantes. Os caras não têm condição, coragem de colocar. Brincadeira, né? Aí, se liga aí, BMW, as R18 aí. Aí, a 18 tá na promoção. Pô, essa até com um mini sequinho ali. Não, essa tá toda customizada. Ah, é verdade. A tampa do motor. É verdade, verdade. Ela tá toda customizada. Estamos a R12 lá. Olha, tá vendendo escape, no Brasil. Olha, vê se não vai ficar pro vídeo. É, a R12 lá. Curtinha, né? É, bonita a moto, cara. Tamanhozinho de. É. Tamanho de quê? Tamanhozinho de CG. E... tamanho de CG. Mas é bonita a moto, hein? Gostou, Bada? Ah, gostei, cara. Bem dimensionada, né? Bem dimensionada, bem acabada. Deve ser um negócio interessante. Prazer te conhecer, cara. Prazer todo meu. Só te conheço. Só te conheço na televisão. Você conhece a televisão? Só te conheço na televisão. Você vai deixar ele emocionado aí. Já achou que era desse tamanho todo aqui, não, né? Caraca, então é grande, não mais do que parece. É grande, né? Eu que sou pequeno. Eu nasci num outro universo. Ele é grande, você também é proporcional. É, mas ele é grande, ele é exageradamente. Eu nasci no universo dos gigantes. Caraca, que prazer te conhecer, cara. Beleza, tamo junto aí. Vamos achar essa galera aí. Ah, o garagem é aqui, ó. Garagem digital. Aí vai ter que voltar no Rio pra trazer a mosquinha Marigera. Tá participando? Opa! Com boa sorte, meu irmão. Isso. Eu quero voltar, vou trazer ela pra cima. Vai trazer, vai. Aí, ó. O cara vai ganhar, pô. Vai vir pro Rio de Janeiro aí, ó. Desculpa, vou te dar uma notícia ruim. Eu comprei, eu vou ganhar, vai pra Valência. Cara, vai. Pô, você não pode ganhar. Você não pode ganhar porque eles vão falar que é marmelada. Não, quero saber. É loteria federal. Não tem como ser marmelada. É. Eu gosto das pessoas que prestam atenção na merda que a gente fala. Eu não presto atenção nada que ele fala, que eu fico lendo as mensagens. Quem mora no meia, não bobeia, não vacileia, não dá bola pras mocas. Eu sou carioca antigo, velho. Eu frequento o Rio desde 2000, velho. Ele vai ter que me entregar de qualquer jeito. Você tem um circuito menor, você fala até 600 km. É, então. Então, se for no Rio, tá do lado, né, velho? Até 700 km eu vou com ele entregar a moto. Vou passear, pô. Daqui pra Valência é 120 km. 150. Pertinho. Ah, pertinho. Passei. Aí, agora, hein? Valeu, cara. Sucesso pra ti, tá? Tamo junto aí. Valeu, irmão. Aí, ó. Vamos pro garagem digital que tá do outro lado, meu filho. O Badauê já me erra o negócio todo. Normal, né? Meu Deus do céu. Perdi Dodge, né? Perdi Dodge total, velho. Direcionamento zero. Errado dos bombeiros, velho. Aí, ó. Top, né? Ah, não, né? Bombeiro, bombeiro civil. É. Não, bombeiro do estado? Sim, mano. Não. E aí, mano? E aí, velho? Tranquilo? E aí, americano? Forças especiais aí, ó. Galera aí, ó. Trabalhando aí. Você te acompanhando lá, pô. Massa. E a bichinha aí? É, Midnight. Midnight do bombeiro, velho. Aí, ó. Bombeiro militar do estado do Rio de Janeiro, velho. Os caras aí, ó. Piazada tá viatura. É o bombeiro do estado do Rio, sim, do governo ali, do estado ali, do Rio, bombeiro militar. Tá, pô. É viatura aqui, pô. Viatura, meu irmão. Aí, ó. Pô, que massa, velho. Estamos aqui com o Sargento Greenhalgh, do bombeiro do estado do Rio de Janeiro. Isso aí, gurizada. Sargento, explica pra gente. Essas BMW do bombeiro, qual é o serviço que eles fazem? Claro. Eles prestam serviço de socorro. Socorro rápido? Socorro rápido, isso aí. Dá um exemplo aí pra mim. Atendimento pré-hospitalar. Em caso de um atropelamento, uma vítima que
passe mal, né, na rua, né? Na hora do trânsito, isso aí, é para poder diminuir o tempo de resposta do atendimento, até que o socorro efetivo realmente possa chegar. Show, que a moto no trânsito louco do Rio de Janeiro. É, desenvolve mais rápido, né, mano? Né? Rapidinho, os caras. É, o tempo de ouro que nós chamamos. Tempo de ouro. Aqui ela era muito utilizada para fazer a escombra. Pois é. Batedor. Isso que eu pensei mesmo. Era utilizada para a escombra. Sargento, obrigado aí. Obrigado mesmo. Valeu. Prazer, irmão. Valeu mesmo. Isso aí, mano. Tamo junto. Valeu, meu amigo. Vamos guardar os bagulho ali e voltamos a passear um pouquinho. No garagem de tal, depois de errar o caminho, né? A gente chega, garagem digital, maneiro. Isso é um espaço aqui, ó. Olha aí, ó. Garagem digital. Fala, irmão. Aí, degrau. Degrau pra caramba. E vambora. E aí, chegamos aqui no garagem digital. E a gente chega. Chega pra cá. Já vai logo no bar, né? Na garagem aí, beleza? Fala aí, meu irmão. Beleza, tranquilo? Fala aí, brother. Pô, esse é o cara que vai dar um trato no meu cabelo, só que eu cortei antes de vir, dei mole. Vou cortar de novo. Vocês vão bem? Olha lá, cara. Porra, brincadeira. André Gueiros de novo. Esse demoníaco. Caraca aí. Vocês não vão falar bem-vindo não, caramba? Obrigado. Caraca. Primo da minha mulher aqui, ó. Galera, garagem digital é um espaço idealizado pelo Danilo Sacramento e Helena Malizia. É o seguinte, garagem digital é um espaço para receber a galera que influencer, youtuber, a galera que faz notícia no mundo motociclista. De rolê pelo festival Moto Brasil, meu filho. Maravilhosos expositores, estão todos arrumados já. Jaqueta de couro da Harley, ó. Oh, Harley Fock Davidson. Ó. Que é isso, hein? Tem até roupa de striptease. Estamos ainda no início e aí, da mano? Ação, né, velho? Beleza, velho? Prazer conhecer o pessoal. Prazerão. Todo mundo pode encontrar ele e fala, pô, tá alto mesmo, né? É grande. Garagem custom. Ó, os motocas estão aí, preparadíssimos. Olha essa Rainfield aqui, mano. Dá uma ligada aí. Classe 500, 2017. Olha o escapamento dessa moto, pai. Que top, hein? Hã? No estilo quase uma clássica rat bike. Aqui, ó. O Badawi quer entrevistar os chineses. Não, tem um Xing Ling aqui dentro. O que parece, cara? Tem moto elétrica, tem câmera de ar de bicicleta. Um bairro chinês aqui dentro. Cheio de coisas chinesas. Me falaram que eles não falam português. A gente vai tirar isso ali. Vamos ver o que vai acontecer. Só celebridade aqui. Só celebridade. Tira foto. Aí, ó. The Custom, meu filho. Conhecido vulgarmente como Jimmy Custom, agora é The Custom. Olha eles aí, papai. Quem é de Pará sempre aparece. Olha só. Que isso, hein? Nossa, é nóis. Fala, meu queridão. Tamo junto. Beleza? Vieram mais. Tamo aí, cara. Mais um evento, então, consagrado. Tempo, né, velho? Tamo aí, né? Como você tá? Tamo longe, né? Belém do Pará. Na esquina, lá da outra esquina. Na esquina da Amazônia Vegetal. Bem? Olha ele aqui, papai. Sabe quem é esse aqui? Fernando Surian. Alvivaço. Vulgo Osama Bin Laden aqui no negócio. Olha, pai. Você conhece Fernando Surian? Já ouviu falar na live. Tamo junto. Você já falou com esse cara, né? Já. Parece um doido na serra, mano. Porra pra caralho. Rodrigo, olha ela aí, ó. Uma Índia, pai, ó. Essa é qual mesmo? Shiftain não, essa é a Roadmaster. Roadmaster, que é tipo a Road Glide, mas é mais bonita. Vai, ó. Nossa senhora. Alto. Porra, velho. Barulho sem barulho. Dá uma volta dentro do evento. Vai dar, né, pai? Vai dar merda, né? Vai dar merda.
você moto, não? Já, bastante. Já rodou, fica só na garagem, essa porra aí. Não rodou porra nenhuma, fica só na garagem. Tá muito... Não sabe nem mexer na moto, velho. A moto tá muito limpinha. Já teve dúvida como é que acendia o farol. Sabe como é que o cara veio aqui hoje e fez isso roda? Eu falei, porra, roda muito. Fala, gurizada. Cheguei aqui no stand da Royal Enfield, que... gentilmente me emprestou uma moto pra fazer um ride que a gente vai fazer amanhã com a galera lá do garagem digital. E é o seguinte, tem algumas motos por aqui. Tem Super Meteor, que tá aqui na minha frente. Tem a nova Shotgun, tá aqui com a gente aqui, ó. Nova Shotgun 650, né? Ela que tem o banquinho traseiro aqui, tira com a chave, olha que legal. Você pode remover esse banco aí. Essa que você vai pegar? E... não, não é essa. Vou pegar uma Hunter, eu acho. Tira com a chave. E eu queria pegar ela, mas não tem nem placa, não sei. Pô, ela tem uma posição de pilotagem gostosa, cara. É, pô. Você só não dá pra andar nela. Um reserzinho um pouco mais. Isso aí é pinho trava, é. Eu acho que é, né? Põe a chave aí, puxa e tchau. Tira o banco e deixa isso aí. É, pra sentar em cima, eu acho. Põe a trava. Eu queria uma Super Meteor, mas os caras não querem me dar Hunter, não sei porquê. Pra não tirar dessa posição aqui. Tem pouco. E aí vamos dar uma Hunter, então. Pegar uma Hunterzinha então, que eu não andei na Hunter ainda, cara. Então a Hunter vai ser a bola da vez aqui da Royal Enfield. Olhada aqui, o standzinho da HD Peças com as motos mais piradas aqui do bagulho. Uma Ticonona aqui, meu filho, uma Heritage. Dá uma olhadinha aqui. Uma moto Harley Davidson Walk. Cor de rosa, choque, ah, pai. E aqui a moto mais legal do Brasil, pensa de noite. Olha ela aí, ó. Olha ela aí, ó. Não acho neutro. Sem neutro não dá, viu? Essa aqui é a mais legal do Brasil, ó. É uma ambulância, tá louco? Tá doido. Olha ela aí, ó. Fat boy, liga aí. Uou! Alô, hein? Aí, ó. Proteção do raleiro esportiva, né, velho? O cara veio na esportiva pra Harley. Liga essa porra aí, caralho. Qual é a sensação de vir na moto esportiva pra Harley? Tá acelerando, né? Esportiva aqui, ó. É custo total, sempre custo. Custo não acelera. Custo não acelera não, papai. Tá de sacanagem. Porra. Fala, gurizada! Você que não tá participando do sorteio da Mosquinha Varejeira, tá aqui, meu filho, voltando pra casa essa motoca aqui, ó. Ficou um tempão lá em São Paulo, veio aqui pra Chapecó comigo e agora, meu filho, vai lá para Belém parar. Mas ela pode ir para sua casa também, tá? É só você participar do sorteio dessa motoca. Essa que é uma Harley Davidson Street Glide, ano 2015, verde militar. Moto que eu fiz a moto excursão Atacama. Moto que eu fiz diversas viagens aqui pelo Brasil. Quem acompanha o canal conhece muito bem essa máquina aqui. Motorzão 103, uma moto que tem vários acessórios, escapamento da Vance Hines, uma moto que tá toda preparada, guidão moto alto custo, que é o melhor e mais barato do mercado. Então é o seguinte, essa moto tá toda preparada para você. E você que curte o conteúdo aqui do canal Moto Diário, meu filho, faz o seguinte, participa do sorteio, porque ao participar do sorteio dessa moto, além de tudo, você ainda ajuda o canal a se manter na plataforma do YouTube. Dá uma escuta o motor dessa moto aqui, cara, olha que coisa linda, vamos lá. Ó, vamos embora comigo, meu filho. Vamos dar aquele rolê. E ó, tô te esperando lá, hein? Valeu!